um mês e o tempo voa, eu já sou, e você nem descobriu. São dois e chega perto, mas eu ainda sou pequeno demais, viu? Três meses e o tormento, esse teu sofrimento, eu também já posso sentir. Vê se aquieta o coração pra quando eu sair daqui. Talvez eu dê trabalho, uma vida de despesas, mas por favor me deixa ficar. E se por um acaso eu não tiver seus olhos, você ainda vai me amar. Eu sei que a ansiedade é quase uma inimiga, mas eu não quero ser confusão. Então por favor me deixa na sua vida, mas vê se aquieta o seu coração. Se é tempestade, todo medo, se for arrependimento, por favor, tira daí. Você ainda não me tem inteiro, nem me conhece direito, mas já posso te ouvir. 8 de abril de 2015, fizemos aqui a ultrassonografia no Hospital Belo Horizonte. Descobrimos que o nosso filhinho, um rapazinho mesmo, que a promessa de Deus se cumpriu. Estamos muito felizes, né, meu amor? Sim. Nós vamos ter então o nosso Samuel. Bem-vindo, Samuel. Mamãe e papai, já te amo muito. Você está com 16 semanas e um dia. E seja bem-vindo, viu? E 165 gramas. É uma benção. Quando a barriga for crescendo, você ainda vai ser linda. Eu nem preciso te ver. Seca o choro e fica aqui comigo, que até assim tristinha, eu já sei que eu amo você. 4 meses, tempo, eu te imploro, paciência. Eu vim do céu por causa do amor. No quinto faltam 4 e eu aposto que os presentes já estão vindo em rosa ou azul. E quando chega o sexto, todo mundo já vê que você não anda sozinha. No sétimo eu já tenho lencinhos com meu nome. Desculpa, pai, mas ela é só minha. Se é tempestade, todo medo, se for arrependimento, por favor, tira daí. Você ainda não me tem inteiro. Nota 10, Zé Luísa. E tá ótimo, viu? Deu pra ver direitinho o sexo, tudo, tudo formadinho. Se comportou direitinho. É, graças a Deus. Você ainda vai ser linda, eu nem preciso. Seca o choro e fica aqui comigo, que até assim tristinha, eu já sei que eu amo você. 8º mês, aguenta, que eu já tô chegando. Só quero um jeito de te encontrar. No 9º vem a pressa, a dor, o choro, a gente. Desculpa você ter que sangrar. E por mais uns anos você vai fazer planos, pensando se eles servem pra mim. E eu vou te acordar bem de madrugada. Você vai me amar mesmo assim. O meu primeiro passo vai ser no seu abraço. Me segura quando eu cair. E no final do dia é só a tua voz que vai poder me fazer dormir. Se é tempestade, todo medo, se for arrependimento, por favor, tira daí. Você ainda não me entendeu, nem me conhece direito, mas já pode.
te ouve. E quando a barriga for crescendo, você ainda vai ser linda. Eu nem preciso te ver. Seca o choro e fica aqui comigo, que até assim tristinha, eu já sei que eu amo você. Super saudável, graças a Deus. Te amamos demais. E eu quero te dizer que ter você hoje é o melhor e maior presente que nós podemos ter. Pois você foi muito desejado, muito sonhado. E Deus me deu você. Deus me prometeu um filho. Me deu um nome, que seria Samuel. E em setembro você chegou, né? No mesmo mês que nós casamos dia 1º de setembro, você veio dia 10 de setembro de 2015. Meu Deus.